Boa noite, galerinha. Vamos passar a trazer alguns ataques aqui de CV12, PT. Pra ver as tropas aqui, o molecado tem CV12 aí. Que aprendeu aí. Galerinha do mãozão aqui, geralmente dá muito PT em CV12. Aqui, ó. Vou mostrar um do Marquinho aqui. Show de bola. Dragão elétrico. Soltou o tratorzão, soltou os balão atrás. Continuou a defesa, são dois dragão lá no castelo. O trator fez a limpeza e ele tava sem rei. Sem herói, sem um herói, complicado, hein? CV12, quase fusão. Os dragões são mortos. Os balões, nossa, inteirinhos vivos. Hoje não deu pra trazer a live, mas tem esse correndo pra fazer a live. Três dragão, e a rainha. Três dragão agora. Cara, o dragão tem que parar. Dá uma três respiradas pra poder soltar o barco elétrico, pra poder destruir. Entendeu? E o alvo tem que estar na cara dele, mano, senão ele não libera. O movimento tem que parar para poder soltar. Show de bola. Toca o ataque. O Henrique. Outro PTZero também. Lancinha. Tá limpando. Pegou uma ali. Vamos jogar na outra. Soltou os lança, soltou o famoso tratorzão. A galera chama de Uber, tanto faz. Só ia abrir, só foi abrindo, saiu o dragão e balão pra defesa. Lançador tudo vivo. Quatro lançador deu a volta. A rainha foi dar um rolê lá pra lá. E as bruxas, lançador, estão entrando. O lançador dele morreu tudo, mano. Só a rainha. Tá viva e algumas bruxas. E o grande guardião, hein? Ele já usou o manto da rainha. E as bruxas estão aguentando tranco. Mano, muito forte as bruxas. Muito forte mesmo, olha. Quantas bruxas tem? Quatro bruxas? E a rainha ali rodando a limpa. Tinha quatro bruxas, três bruxas agora, hein? Quanto uma, duas, três, quatro, cinco defesa, três bruxas. Muito forte. A rainha vai encarar duas tesas agora. Já usou o manto. E ela ganhou, hein? Fez boost inteira, fez boost. Sensacional o ataque, hein?
faço. Pra ele, né? Lindo PT. Toca, tá, direito. Dezoito lança, quatro bruxas, seis curandeira, dois GG, sete mago. Limpando, com os lança. Soltou o tratorzão, o Uber. Soltou todos os lances, quatro buchas atrás. Soltou a fúria. Sensacional, mano. Mano, quanto azulão, cara. Soltou o veneno. Seguida soltou outra fúria. Soltou uma cura. Mano, sumiu tudo o lançador. Depois voltou tudo. Show de bola. Ele vai perder o lançador ali, nossas bombaiadas junto. O manto da rainha tá inteiro ainda. Naquele 18 lança. Sobrou dois lançadores só. Minha rainha inteira. Minha rainha dá conta do resto. E duas bruxas. Tranquilo. Show de bola. Finalizando aqui o ataque. Lindo PT, beleza. Vamos mais um PT. No Poeiro. Então bora. Uma galerinha CV12 que gosta de fechar. Sempre fecha, né? Um CV12 muito mal upado, mas... quem manda passar CV, né? A fronheira sempre dá PT também. Não importa o CV. Soltou o Jesus espalhado. Soltou o famoso quebra-muro lá, o taticão lá, entrando. Lançador também. Alguns leva GG, alguns não prefere. Só lance bruxa. Show demais a galerinha do escolhido mãozão, hein? Igual de uma guerra. Sensacional. Sobrou muita tropa viva ainda. Muita tropa. Nossa, olha o GG, mano. Muito lança viva. Enquanto isso, a linha fazendo a limpa ali.
A molecada tá começando aí com o CV12 aí, tem dúvida das tropas mais fortes, o que a galera tá colocando. Vou pegar uma base no vídeo aí, ó. Lançador, GG, bruxa. Aí galera, sensacional. Ficar assim então. Mais um ataque aqui. Espero ter gostado. Até a próxima, galera. Fui.